O que, que a gente veio fazer aqui? Lembra daquele chalé abandonado que eu te falei? É aqui. Eu só não entendi ainda por que você me trouxe aqui. Ah, mas não vai me falar que você nunca teve vontade de conhecer o Chalé da Loucura. Chalé da Loucura? Por que esse nome? Aqui era um chalé que eles alugavam pra passar o final de semana. Aí um dia, a dona enlouqueceu e pegou a motosserra e matou todos os hóspedes. Depois disso, ela desapareceu e nunca mais foi vista. Ah, eu não sei. Não acredito muito nessa história, não. Mulher sumiu, como que tá cheio de bicho aqui? Galinha, cachorro. A lenda diz que todo dia ela vem alimentar os animais e que ela não aceita que ninguém entre nessas terras. E até hoje, se você ficar em silêncio e prestar bastante atenção, você ainda consegue ouvir o zumbido da motosserra. Você não tinha medo de nada. Ai, mas como vocês são bestas, hein? Ai, meu Deus do céu, quase morro do coração. Faz uma semana que a gente tá planejando fazer isso com você. Você precisava ver sua cara. Imagina. Pensando bem, já que a gente tá aqui mesmo, né? A gente podia dar uma olhada por aí, né? Vai que a gente acha alguma coisa de valor. Credo, pai. Mas isso é roubo. Não, mas tá tudo abandonado, filha. Tudo abandonado aqui mesmo. Então, vocês podem ir. Eu não vou sair daqui, não. Lá, porque aqui só tem mato.
Nenhuma fruta tem. Oi, meu carro quebrou aqui e eu precisava de um telefone. Pra ligar, você não pode me ajudar? Tem jeito mesmo, viu? Esse monte de bicho.
Pelo menos chuchu pra salada vai ter.